Oi, gente! Sejam bem-vindos ou bem-vindas, né? Eu sou o Cigano Igor. A energia da mesa hoje é a energia do Pai Oxóssi, tá bom, pessoal? O nosso tema é Esse Homem Te Ama e eu vou te revelar quem é. E vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? É uma leitura intuitiva generalizada, então você adapte a sua situação, ok? Esse homem te ama e vou revelar quem é. Quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sexta. No sábado é até as 2 horas, tá, pessoal? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, que é muito importante. Você ajuda o nosso crescimento e é uma troca de energia, né? Afinal, estou todos os dias aqui trazendo para você aí as melhores tiragens, as melhores soluções para a sua vida. Bom, fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Bom, meu site é o ciganoigor.com.br. Está na descrição do vídeo. Lá tem dicas de orações, simpatias e banhos poderosos, testados e comprovados, tá bom? No mais é isso. Vamos dar início à nossa tiragem de hoje. Opção número 1 é o cristal amarelo. Opção número 2 é o cristal vermelho. Opção número 3 é o cristal azul. Esse homem ou essa mulher te ama e eu vou revelar para você quem é através das iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Quem não fez a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Vou começar para que a tiragem não fique tão extensa. Para você que escolheu o cristal da cor amarela, esse homem ou essa mulher te ama. Eu vou revelar agora as iniciais e o que essa pessoa quer com você, tá bom? Primeiro eu vou fazer a leitura para quem está afastado ou afastada e já teve relacionamento sério com essa pessoa, tá bom? Bom, o 5 de copas fala o quê? Essa pessoa que te ama é um ser humano que hoje, com esse distanciamento que vocês estão tendo, essa pessoa está insatisfeita ou insatisfeito. Não vive uma situação boa. Essa pessoa tem algum tipo de remorso, tá? Por estar longe de você. Carrega um arrependimento por não estar ao seu lado, tá? Essa pessoa entende que seria melhor, tá, ter dado o braço a torcer em determinadas situações para que não tivesse esse término, para que vocês não chegassem a se afastar tanto. Essa pessoa se arrepende por não ter você ao lado dele, ao lado dela nesse momento, tá? Essa pessoa não vive uma boa fase da vida, tentou até ficar bem, verdade seja dita, porém essa pessoa está muito ligada ou muito ligado a você, tá? Então esse ser humano não achou que fosse sentir essa dificuldade toda, entendeu? E por isso esse ser humano hoje, cada momento que passa, essa pessoa vai entendendo mais o sentimento dele ou o sentimento dela por você. O que que isso quer dizer, gente? Quer dizer que essa pessoa achou que estaria bem, que não iria se arrepender, né, de ter se afastado de você, só que infelizmente, ou felizmente para você, essa pessoa hoje sabe a sua real força, o seu real poder na vida dele ou na vida dela. Então, essa pessoa entende que te ama, reconhece isso e vai se mexer, tá? Por que vai se mexer? Porque a vida dessa pessoa longe de você está realmente complicada. E essa pessoa hoje está vendo tudo de uma forma diferente. O ponto de vista dessa pessoa está diferente. Essa pessoa percebe que ainda te deseja, percebe que tem vontade de te tocar, fica te vigiando. Essa pessoa tem isso como uma realização pessoal, voltar para os seus caminhos. O 9 de ouros fala que essa pessoa aqui, hoje, é uma pessoa que quer ter momentos favoráveis com você, acredita plenamente que esse momento favorável é esse que vocês estão vivendo agora, ou seja, a pessoa acredita que esse é o melhor momento para vir atrás de você. E vai tentar fazer isso, tá? Para poder alcançar o objetivo que ele ou ela quer. Bom, resumindo, essa pessoa achou que se daria bem, achou que você ia ficar correndo atrás dele ou dela. Como você mudou de atitude, essa pessoa realmente está estranhando, tá? E por isso essa pessoa vai se mexer. Já sabendo o real sentimento que ele ou ela tem por você. O 2 de ouros fala que essa pessoa vai criar possibilidades para tentar ter uma outra chance com você para fazer as coisas diferentes. Essa pessoa acredita que se demonstrar para você que mudou, ou de opinião, ou de jeito, você vai aceitar algum tipo de pedido de desculpa, algum tipo de pedido de perdão. Essa pessoa acredita que se ele ou ela fizer isso, você vai ceder. O relacionamento de vocês foi uma relação que teve muita fofoca. Teve muita gente se metendo, entendeu? E hoje essa pessoa também sabe disso. E por isso que gostaria de ter uma segunda chance para poder eliminar as dúvidas, tá? Tirar os obstáculos e para poder demonstrar para você sentimentos. Para você que sabe que essa pessoa está casada ou morando com alguém, essa pessoa vai fazer escolhas. O ser humano sabe disso, tá? Vai fazer escolha e nessas escolhas que essa pessoa vai fazer, você aparece predominando o coração desse ser humano. Então, essa pessoa vai te surpreender. Essa pessoa está tomando coragem, tá? Eu vejo essa pessoa tomando iniciativa, demonstrando que te ama e querendo ainda estar perto de você. Independente do tempo, gente. Tanto é que eu tive reparando aqui nos comentários, teve uma pessoa que já esperou 1 ano. Eu falei para ela 1 ano atrás que a pessoa ia voltar. Tá voltando agora, 1 ano depois. Entendeu? Para quem tem fé, entenda, o tempo da espiritualidade é diferente do nosso. Essa pessoa te ama e você vai saber disso, tá? Para você que está conhecendo alguém, tá? Ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Essa pessoa já está tendo um sentimento por você, já é um sentimento que está despertando o amor desse ser humano. Eu vejo essa pessoa aí com muito desejo, muita vontade de ficar com você. E vejo essa pessoa te apreciando de forma diferente. Essa pessoa conseguindo ver os seus reais valores. Essa pessoa vai te chamar para sair. A tendência é que esse momento favorável faça com que essa pessoa se envolva ainda mais com você e vocês possam ter aí uma retribuição do carinho, da atenção que você está dando para esse ser humano. Essa pessoa aqui vai evitar ficar no seu pé. Essa pessoa não é uma pessoa pegajosa ou pegajosa. Essa pessoa tem muitos amigos, amigas. Então você tem que entender o seguinte. Vê se você está preparado ou preparada para entrar numa relação de uma pessoa que tem muitos conhecimentos, tá? É uma pessoa honesta, só que essa pessoa não vai se permitir que ninguém domine ele ou domine ela, tá? Relacionamento é uma completude. Para você que está conhecendo essa pessoa é desse jeito. Se você quer, você vai ter. Só tem que ver se você vai aceitar as amizades que essa pessoa tem. Mas é uma pessoa real, uma pessoa sincera. Para você que é casado ou casada com essa pessoa, ou namora, ou mora junto, ou é noivo, noiva, relacionamento sério, e você está com essa pessoa, tá? Essa pessoa aqui, gente, te ama de verdade, tá? É uma pessoa que vai te dar alguma prova de amor, entendeu? Essa pessoa aqui é uma pessoa que se arrepende de alguma coisa que possa ter feito a você, vai te provar que te ama, vai te surpreender, trazendo momentos de estabilidade, momentos de amor, te ouvindo mais para poder equilibrar as coisas, e demonstrando que você é a pessoa que ele ou ela escolheu e é com você que ele ou ela quer ficar, tá? Essa pessoa aqui vai parar de dar ouvidos a terceiras pessoas que falam ou dão um pitaco no relacionamento de vocês. Essa pessoa escolhendo um lado, e o lado é permanecer casado ou namorando ou ficando com você sério, para as coisas ainda ficarem de uma forma melhor. Essa pessoa aqui é uma pessoa decidida ou decidida. A estabilidade que ele ou ela quer com você, independente de parente, de amigos, quem é que esteja dando pitaco. Ex, pessoas do passado, essa pessoa não quer saber de ninguém, só quer saber de você. Essa pessoa te ama. Eu vou revelar agora para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Quem acredita nos caboclos? Quem acredita no Pai Oxóssi aí? Opa, a letra tá voando aqui, hein? Qual letra que pulou? Ah, pulou um B, gente. Vou até aceitar. Caramba, hein? Tá vendo? Vamos lá. Vou tirar 6 letras. Caso um quase não combine com você, não tem importância. A letra é apenas para poder agrupar mais um grupo de pessoas direcionando a tiragem, tá? Mas não quer dizer que não seja para você, que a letra não saiu. Quarta letrinha, a letra F. Quinta letrinha temos um K. Sexta e última letra, a letra S. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Bom, vou tirar também um conselho, né? Porque aqui, ó, o Cigano Igor faz o melhor, né? Qual é o conselho para você, meu amigo ou minha amiga, que compartilha meus vídeos, que sempre deixa o like, ajuda o nosso canal? Vamos ver qual é o conselho para essa situação de vocês aí? O que que a espiritualidade quer te dizer? Quem está gostando do canal, fala aí para mim. Salve a espiritualidade. O conselho da espiritualidade para você, meus amigos. Estenda sua energia alegre para os outros. Ou seja, a melhor maneira de tudo que eu falei acontecer com você é você manter a sua alegria, sendo você mesmo, entendeu? Não deixe a tristeza, as mágoas, o rancor fechar seus caminhos. Seus caminhos estão abertos para o amor. Salve a espiritualidade, luz que me guia. Viva Pai Oxóssi! Cristal da cor vermelha. Coloque 3 vezes o número 7. A palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Participe também das nossas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Sábado até às 14 horas apenas, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, que é muito importante. Para você que escolheu o cristal da cor vermelha, vamos lá, ó. Uma pessoa te ama e eu vou revelar para você. Para você que já foi casado ou casada, mora com essa pessoa, já morou com essa pessoa, já foi noivo, já foi noiva. Você que já teve um relacionamento sério. O 8 de espadas fala que essa pessoa que te ama ainda, tá? É um ser humano que te bloqueou, tentou tirar você da vida dele ou dela, vocês terminaram, houve obstáculos. Esses obstáculos trouxeram indecisões, trouxeram momentos ruins. Só que esse ser humano não te esqueceu. Pode não estar com você, tá? Porém, o 6 de ouros fala que é uma pessoa que tem muita atração física por você, tem amor, ama o seu poder de sedução. Vocês combinam, vocês têm química. Então é impossível esquecer aquilo que completa a gente. É o que a espiritualidade manda te dizer. Essa pessoa não te esqueceu em nenhum momento, tá? E do nada você vai se surpreender. Essa pessoa vai te mandar algum tipo de mensagem, vai se comunicar com você de alguma forma. Por quê? Porque essa pessoa vai agir com imaturidade, vai agir por impulso. O impulso dessa pessoa é estar com você. Tem tesão, tem desejo, tem amor, tá? Essa pessoa aqui vai passar por cima do orgulho. Exatamente. Por quê? Essa pessoa também é orgulhoso ou orgulhosa. É uma pessoa que se acha a última bolacha do pacote, ou pelo menos se achava. Por que isso? Porque teve uma melhora. Se a pessoa, com esse afastamento, pelo simples fato de não te ter mais, está começando a ouvir mais os outros, está começando a aceitar mais as coisas, tá? Por isso a espiritualidade manda te dizer que esse ser humano vai te mandar um convite, querendo uma reconciliação, uma aproximação, cada caso é um caso, mas fato é que essa pessoa vai querer curar algum tipo de problema que vocês tiveram, algum tipo de dificuldade, buscando aí uma reinteração com você. Essa pessoa hoje, é uma pessoa que vai querer esse envolvimento com você, porque ainda tem um sentimento grande, existe uma energia de amor real aqui. O Oito de Paus fala pra gente que além do amor, existe o desejo. E esse desejo que vai fazer essa pessoa se mover com rapidez, tá? Essa pessoa aqui chega no seu caminho novamente, trazendo uma transformação. Você vai notar que essa pessoa está diferente, e você mesmo que agora pode estar falando não, vai querer envolvimento com essa pessoa. Porque essa pessoa vem te trazendo felicidade, confiança e te ajudando em alguma situação, tá? Por incrível que pareça, esse ser humano aí vai chegar te ajudando. Para você que está conhecendo alguém, ou já conhece, mas nunca teve nada sério. O Oito de Espadas fala que naquele momento que você queria o relacionamento com essa pessoa, vocês estavam se conhecendo, ou essa pessoa estava passando por algum tipo de problema. Por isso que não quis aquele envolvimento naquele momento, tá? Essa pessoa ou esperou você se separar, ou se separou, e agora que está livre, leve, solta ou solto, quer sim dar continuidade, quer deixar o desejo aflorar, quer deixar o poder de sedução te contagiar. Essa pessoa quer trazer para você uma possibilidade de vocês ficarem juntos. A pessoa vem com bastante flexibilidade, querendo aproveitar uma oportunidade para poder estar com você. Criar uma oportunidade para poder te conhecer melhor, tá? Essa pessoa vai querer esse envolvimento com mais força, com mais vontade. O Valete de Paus fala que esse ser humano aqui hoje chega para você demonstrando desejos com rapidez. Essa comunicação vai deixar as coisas fluírem. Para algumas pessoas vai ser até uma comunicação inesperada. Essa pessoa do nada vai chegar para você e vai dar continuidade naquela relação que vocês estavam tentando ter para virar um relacionamento. Para muitos não vai ser só um relacionamento sexual ou uma amizade colorida. Vai virar um relacionamento sério, tá? Provavelmente para você que está conhecendo uma pessoa, não vai ficar só na amizade, vocês vão ter um relacionamento. Aqui o Oito de Paus fala que essa pessoa tem certo desejo por você, tem uma admiração, tem vontade de estar com você e por isso irá lutar. Muita vontade de te tocar, de ter um encontro íntimo, muito desejo sexual, porém, como eu falei, não é só isso, tá? Essa pessoa vai trazer para você felicidades, porque é o desejo dele, é o desejo dela. E vai lutar por isso. Curto prazo de tempo, com rapidez. Para você que está casado ou casada, mora junto, é noiva, namorado, namorada, essa pessoa te ama muito. Não tenha dúvida, mesmo se esse prego não te demonstrar, mesmo que essa pessoa não te demonstre, é uma pessoa fria ou frio, essa pessoa aqui vai demonstrar mais sentimentos, vai te tratar melhor. Por quê? Morre de medo de te perder. Não demonstra sentimento, mas é louco por você ou louca por você. Vai querer agora agir de uma forma diferente para equilibrar as coisas, para melhorar a situação de vocês, tá? Vai corresponder ao que você sente com mais clareza. Vem aí momentos mais íntimos, gostosos. Vem aí uma viagem para vocês, um passeio diferente que vai valer a pena. Essa pessoa vai querer te surpreender aí, tá? Vem aí um relacionamento com mais completude. Vem aí uma estabilidade para vocês. Celebrações. E a cura daqueles probleminhas que todo relacionamento tem, tá? Essa pessoa aqui te ama. Então, não deixe essa pessoa escapar da sua vida por influência de outras, tá? Não vai na ideia de ninguém, Esse relacionamento aí vem em momentos muito, muito bons. Esse relacionamento é uma coisa espiritual, por isso não acaba assim. E nem vai acabar tão cedo, ok? Para você que escolheu o cristal vermelho, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal. Muita gente assiste, mas nem todo mundo colabora, né? Incrível isso. Manda para o seu amigo, para a sua amiga. Quando você faz o bem, você colhe o bem. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa. Letra P. Segunda letra, a letra Z. Terceira letra, a letra J. Lembrando, se a letra não sair, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Quarta letra, a letra V. Quinta letra, temos a letra M. E a sexta e última letra, a letra R, pessoal, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que te ama. É muito bom ser amado ou ser amada, né? Qual é a mensagem do universo para você, meu amigo ou minha amiga? A mensagem do universo para você é hora de você retomar o controle da sua vida. Se liberte. Coloque na sua vida aquilo que você quer. Não dê ouvido para os outros. Tome a decisão você. Seja qual for a decisão, se arrependa de ter feito. Não de não ter feito, tá, gente? Muitas vezes a gente fica escutando os outros e perde a oportunidade. Salve, Pai Oxóssi, dono dos meus caminhos. Quem ama os caboclos aí, coloque 3 vezes o número 7. Participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2198-655-6776. Resposta dada no mesmo dia de 19 horas, não, das 9 horas às 17 horas, de segunda a sexta, sábado até às 14 horas. Resposta é gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou o Cigano Igor, é um prazer estar com vocês aqui. Se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo. Vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noiva ou noivo. Uma pessoa te ama, eu vou te revelar quem é essa pessoa. 8 de paus fala que essa pessoa que te ama, tá? É uma pessoa que ainda te deseja muito, mesmo estando longe. E vocês tiveram conflitos, discórdia, houve separação, houve brigas. Há um arrependimento por parte dessa pessoa. E essa pessoa tem o amor por você como uma vitória pessoal. Essa pessoa vê o amor que ele ou ela sente por você como vitória. Por quê? Essa pessoa não te esqueceu. Não te esqueceu, te ama e pretende sim lutar pelo amor que ele tem por você ou ela tem. Igor, mas ela está casada, está ruim, está horrível, não está longe de mim. A vida dessa pessoa está horrível. Está levando a vida de forma errada, está num relacionamento de forma errada. Não permanece, tem muita tristeza, muitas brigas. Haverá uma separação, a traição nesse relacionamento que ele ou ela está, tá? Por isso essa pessoa te procura. Aqui é curto e grosso, tá, gente? Se a pessoa se arrepende de estar longe de você, se arrepende dessa separação, 5 de copas fala isso, tem um sentimento de culpa por não viver com você, 4 de espadas fala que essa pessoa aqui, hoje, está muito mal e está fugindo do envolvimento que tem com a pessoa que estiver. Ou se estiver solteiro ou solteira, está fugindo de envolvimento. Por quê? Só quer você. Está sofrendo, está se sentindo só, vai tomar a atitude de te procurar para ter uma conversa. Pai Oxóssi revelou para você que já foi casado ou casado com essa pessoa. Vem na sua mão a justiça que você quer. Você que vai decidir o que você quer, tá bom? Pai Oxóssi é assim, gente. A espiritualidade age rápido, entendeu? Para algumas pessoas demorou porque você é apressado ou apressado, não sabe esperar, tá bom? Para você que estava conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve relacionamento sério. Oito de Paus fala que essa pessoa aqui te deseja muito e agora vai agir com rapidez para poder dar uma oportunidade para vocês ou para ter essa oportunidade com vocês, tá? Essa pessoa terminou com alguém, não estava bem, estava mal, ou você terminou com alguém, essa pessoa esperou o seu momento, agora vai querer interagir mais, vai participar mais para poder sair dessa tristeza ou te tirar da tristeza, vai se movimentar para poder ter esse momento com você. Para quem é triângulo amoroso, tá? Quarteto, quinteto, se a pessoa se separa, se já não estiver separada, ou ter acabado de separar, se separa para ficar com você, depois de uma conversa. Para quem não é triângulo, nem quarteto, nada disso, essa pessoa terminou com alguém e agora vai se comunicar mais com você, vai se permitir esse envolvimento, tá? Se você é o novo amigo dessa pessoa, ou a nova amiga dessa pessoa, você é a pessoa que esse ser humano vai dar oportunidade, tá? Vocês vão ter, sim, algum tipo de relacionamento. Essa pessoa está querendo agora, está passando um momento de reflexão para poder entrar no relacionamento. Estava dando tempo para ele ou para ela para fugir de envolvimento, para poder ter mais clareza, e agora vai aceitar conversar com você. Agora vocês vão para uma caminhada de acerto. Depois de uma conversa, essa pessoa vai se permitir o envolvimento. Eu vejo aí essa pessoa recomeçando a vida, ou querendo recomeçar. É uma pessoa sensata, é uma pessoa honesta, e vai buscar esse envolvimento com você aí, tá? Ou seja, para você que está conhecendo alguém ou já conhece, agora as coisas vão andar. Para você que está casado ou casada com essa pessoa te ama. Não tenha dúvida, essa pessoa quer ser feliz com você. Porém, essa pessoa desliza, erra bastante. Sabe disso, carrega esse arrependimento, está disposto ou disposta a melhorar, não quer ver o seu sofrimento, não quer sofrer, não quer trazer tristeza para o relacionamento de vocês. Se te traiu, está arrependido, ou se você traiu, você já está arrependido. A espiritualidade fala, essa pessoa te ama. Se você não quer que a relação acabe, aceita o perdão, mas aceita de coração. Não aceita só por aceitar. Se você aceitar o perdão, a desculpa, mas guardar a mágoa, não vai dar certo. Perdoou, zera tudo, tanto você ou essa pessoa. Aí sim as coisas vão dar certo. Vocês vão ter uma conversa para equilibrar o relacionamento de vocês, tá? Dependendo dessa conversa, vocês vão se acertar e vão ficar juntos de verdade. Agora, se perdoar por perdoar, a tendência é que não dê certo. Então o Pai Oxóssi fala, pensa bem se você vai perdoar alguma traição para você que foi traída ou traído, tá? Para você que está desconfiando. Se você quer que dê certo, você tem que parar e pensar realmente o que você quer, tá? Seja honesto com você, honesta com a pessoa, que aí vocês vão se acertar. Fato é que a felicidade está aí para vocês viver, tá bom? Essa pessoa te ama de verdade. Ah, mas ama e traiu. Traiu porque foi na ideia de terceiras pessoas. Conversa, vê se vale a pena dar chance ou não. Ou se você que traiu, haja com sabedoria. Pai Oxóssi manda te dizer isso. Vamos ver as iniciais do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa? Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Cristal da cor azul. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa. Letra T. Segunda letra, a letra O. Terceira letra, temos a letra M. Quarta letra, a letra I, do nome, sobrenome do apelido. Quinta letra, a letra E. E a sexta e última letra, a letra W, pessoal. Qual é o conselho da espiritualidade para você que vai compartilhar esse vídeo, vai se inscrever no canal e vai deixar seu like? Vamos ver o conselho da espiritualidade? Quem está gostando do canal, quem quer live no canal, coloca nos comentários aí, por favor. Bom, conselho da espiritualidade para você é esse aí que eu vou ler agora, ó. chamando a sua alma gêmea. O que isso quer dizer? Suas orações, afirmações e visualizações. A lei da atração que você está fazendo está trazendo a sua felicidade, está trazendo a sua alma gêmea. Um beijo no coração, eu sou o Cigano Igor, gratidão!